Bom, gente, tô aqui no começo do vídeo pra falar pra vocês que a minha namorada trouxe um vídeo de jogo. Vocês têm noção de jogo, de massinha de modelar, ficou muito incrível. Vocês têm noção disso? Então, sério, passa no canal dela, vocês pediram um monte aí pra ela fazer vídeo de jogo. Então vocês vai lá assistir, entendeu? Antes de assistir esse vídeo. Só que esse vídeo também tá incrível. Sério, fiz o melhor roteiro de todos os tempos de Who's Your Family. Então vocês têm que assistir, certo? Mas passa aí no primeiro link da descrição que foi, tipo, eu e ela de namoradinho. E ela tem o poder lá, né? Eu não vou falar qual poder que é, que vocês têm que ir lá assistir. Então é nóis, bora pro vídeo! Mas passa lá, hein? Aí na descrição, primeiro link. Galerinha do canal do Iferóis, eu sou o Thor e eu duvido vocês deixarem o like antes de eu dar um grande raio com o meu poder. 1, 2, 3! Caraca, pra que o Odin mandou pra cá aquele vovôzinho chato? Vamos ver o que tem por aqui. Ai, meu Deus do céu! Aquilo ali é o exército da Hélia. Tá, vou ter que enfrentar tudo aquilo sozinho. Enfrentar ela ainda, a deusa da morte. Eu acho que eu não sou capaz de vencer ela. Porém, ele disse que vai vir ajuda, né? Então eu acho que eu vou começar. Ah, meu martelo! Quê? É o Thor? Ah, Thor. Criança! Thor! Criança, o que, que você está fazendo aqui? É muito perigoso! Ah, foi seu pai que mandou eu vir aqui. Ah, meu pai! De novo, meu pai mandando! Ah, você. Ah. É o Izinho? Eu amo meu poder. Ah! Já que você é um deus, você não vai morrer mesmo com isso. É claro que não, mas esses ataques são bem poderosos para uma criança. Mas sabe quem me falou de uma criança chamada Izinho? Quem? O guardião dos portais. Guardião dos portais, sério? Eu nunca vi falar dele. Nunca ouviu falar dele? Que estranho, uma criança viajando em Asgard. Eu não sei se você sabe o que tá acontecendo. A sua irmã, aquela idiota, tá aqui tentando tomar Asgard pra fazer o nome dela em Asgard. Pequena criança, vai embora agora. Eu preciso pegar minha arma de novo. Calma, é o seguinte, eu vou te ajudar. Eu não sei se você sabe, mas o único que pode ajudar você a recuperar seu martelo sou eu. Ah, não, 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 o guardião dos portais me falou muitas vezes sobre uma criança, mas você não vai me ajudar. Vou, quer ver? Fica olhando como eu sou poderoso. Vem cá, seus bichos feios. Vem, vem, tá, o fogo não funciona. Criança, o que, que você tá fazendo? É, aqui, ó, tô derrotando eles não conseguem nem chegar em mim. Não se preocupa, Thor. Eita, saia daí, eu vou te... Oh, não se preocupa, não sou tão fraco, morra, morra. Ah, morra! Ah, toma, toma, toma! Agora é a hora do meu super combo! Bom! Toma, seus malditos! Eu sou mais poderoso! Pera, eu não tô conseguindo te ouvir, Thor! Tá cortando a transmissão! Ai, nossa senhora, nós precisamos derrotar ele! Caraca, o Thor tá lá, eu preciso provar pra ele que eu sou poderoso! Ele é meu favorito! Pode ser! Ah, e foi? Eu nem sinto essas coisas. Morre. Só venha comigo, deixa eu falar com você. Provavelmente você treinou com alguém, não treinou? Uhum. Quem foi o seu mestre? Ah, foi vários, eu fui passando por aí, sabe? O primeiro de todos eu tinha até medo. Primeiro de todos, eu tive, quem... Fale-me o nome dele. Eu tive que fugir dele. Aí eu fui pro seu pai correndo. Fale-me o nome do seu primeiro mestre, criança. O Thanos. Não, eu estou falando sério, sem brincadeiras. Eu também tô falando sério. Criança, ninguém chega perto do Thanos, ainda mais você. É o Izinho, né? O Izinho, ninguém chega perto do Thanos e volta são e salvo, sem nenhuma cicatriz na vida. Ai, meu Deus do céu, lógico que volta. Por exemplo, o seu pai, eu não sei se você sabe, mas nos filmes é mentira, tá? O que que fala? Porque o seu pai tem o poder de ser muito mais poderoso que o Thanos. Mas o meu pai é pai dos deuses, você é uma criança. Da profecia. Ah, eu, não, eu essa sou... profecia é uma lenda. Não, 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 eu sou a junção de fragmentos que veio da galáxia de todos os
lugares poderosos, sabe? Eu sou tipo uma joia de um milênio. Aqui, aqui, ó. Pera. Não pode ser. Quando você treinou com o Thanos, você chegou a ver alguma pedrinha em uma manopla que ele usava? Aham, sabe, eu vi que ele ficou muito bravo comigo, por isso que eu tive que fugir. Eu fui comer ela. Elas estão dentro de você? Só uma só. Ai, meu Deus do céu, garotinho, você... Ai, quanto problema! Seguinte, você vai cuspir ela, ok? Não dá, eu mastiguei. Ah, então é daí que vem tanto poder. Você mas, tá, aí é que tá a joia do infinito no seu corpo. É, essa fita aí me ama, esse negócio, porque eu comi ela porque a gente pode quebrar qualquer coisa. Então, eu... Ai, que maçã estranha é essa? Essas maçãs dos deuses. Eu sei, eu ganhei várias, por causa que, na verdade, com essa joia eu consigo criar ela também. Aí eu ganhei a maçã e aprimorei ela. Ah, então você deve ter o Esterak dentro de você, criança. É, se tem aí, eu acho que eu tenho mesmo. Mas, ó, deixa eu falar pra você, ó, eu não conheço muito os nomes, mas eu sou bem poderoso aqui. Espera, pinha essa bolinha pra você ver, pinha essa bolinha. Pira. Ó. Ai, que estranho. Ai, ai. Que é isso? É um dos meus poderes, agora todos estão enfraquecidos. Ah, muito bem, criança, se você... Ah, vem! Se o que você fala é verdade, me ajude, então. Claro que eu vou ajudar aí, ó. Não consegui nem chegar perto, seu idiota, sai da minha frente. Ah, esses daqui são um pouco mais poderosos, venha, não venha. Não se preocupa, eu vou fazer o meu super combo de fogo e raio. Cadê? Eu preciso de mais gente pra me acertar. Aqui, ó. Matei de longe. Minha irmã é muito mais poderosa do que isso, né? Ela é muito mais poderosa do que eu. Ela roubou o meu martelo. Eu sei, você é incompetente. Foi querer enfrentar ela sozinho, achou que ela ia subestimar ela, né? Não fala assim comigo, porque você tava vindo aqui enfrentar ela sozinho também. Então você comete os mesmos erros do que eu. Não. Eu vim por causa de uma ordem. Ordem? Ah, meu pai sempre fazendo bobagem. Tá, eu vou poupar um pouco da magia da minha varinha e vou tentar matar eles no choquinho. Pera. Esquiva! Paiá! Pega. Nossa, toma. Agora eu quero ver mais. Esse exército é chato. Ele não é forte. Não, eles são bem fracos perante a nós mesmo. Quero... Sim, agora que essa joia do menino... Morre. Tá, olha, é o seguinte, eu tô começando a me irritar com eles. Eu quero que vem todos de uma vez! Toma! Caraca, ele... Ai, nossa senhora, tá começando a doer. Eu não consigo ouvir! Quando isso, tá... garoto! Isso, ótimo! Você está fazendo um ótimo trabalho! Quando eu tá no meio de ataque, eu não consigo te ouvir, Thor. Ah, você não consegue me ouvir? Estranhamente, eu não consigo te ouvir também, garotinho. É, isso é muito estranho. Eu preciso juntar o bagulho de boi. Ai! Olha pra cima. Será que é um tipo... Meu Deus do céu! É você! Você aqui? Ai! Ixi, ferrou! É a deusa da morte! Mas não se preocupa, eu não tenho medo de você. Quer ver eu matar ela no ar? Ah, toma! Ai! Esse eu é poder. Eu não ia morrer. Nossa senhora, ela é deusa, né, também. Ô, Thor, eu acho que foi... Minha irmã, eu vou falar uma vez. Não! Caraca. Só me derrotando. Nunca! Eu sei um jeito de pegar o martelo de volta, Thor. Você vai ter que me ouvir. Diga, criança. Eu tenho um poder, mas eu vou ter que concentrar ele. Concentrar ele? Não se arrisque tanto, essa luta é minha. Ah, não se preocupa, eu preciso disso, escudo. Ai, calma, não consegui. Vai, pode mandar outro. Vamos ver. Muito ah, escudo. Pergunta. Escudo impenetrável, calma. A gente tá um pouco protegido, me ouve. É isso, diga. Não se preocupa, esse poder aqui é as runas inquebrável. Ela não vai conseguir fazer nada, porém meu poder tá acabando. Olha, é o seguinte. Sim. Provavelmente ela vai vir com tudo em mim, porque ela sabe do que eu sou capaz, certo? Então, é o seguinte, Thor, você vai ter que ganhar um pouco de tempo pra mim. Eu preciso fazer uma combinação de poderes. Ai, Thor, é o seguinte, eu tô ficando fraco, mas agora eu vou te mostrar uma coisa.
Vocês estão enchendo a minha paciência. O que, que é isso? Garotinho, sua coragem é admirável. Eu vou lá ganhar tempo com a minha espada. Ai. Você não é páreo pra mim. Ai, meu Deus. Deixa o garoto em paz. Sua luta é comigo. Eu preciso recuperar um pouco do meu poder. Ah, combinação do infinito. Ah. Irmã, como você ousa ser tão maléfica? Ah. Eu cansei agora dessa criança. Eu preciso disso. Pronto, falta deixa pouco. Deixa ela em paz. Ritual. Ok, aí, ai, quase. Agora vai, minha paciência se esgotou. Não, essa não era pra me matar. Graças à brava coragem desse garotinho, todo meu poder voltou. E pra você que me perguntou, eu sou Deus do Raio. Não! É, bravo garotinho, seu sacrifício não foi em vão. Você será lembrado.